Fala comigo, rapaziada. Passando aí pra mostrar pra vocês uma diquinha top aí pra quem tem um Nissan Kicks, tá querendo remover a multimídia, painel original. Vou mostrar pra vocês a forma correta pra você estar desmontando esse painel, beleza? Vai acompanhando aí que eu vou mostrar pra vocês. Acompanha até o final do vídeo aí. Vocês vão ver direitinho, passo a passo, como desmontar esse painel, beleza? Todos os parafusos removidos, vamos estar removendo essa carenagem aqui no caso agora, né, rapaziada? Vai acompanhando, removemos, né? Vamos estar retirando aqui esse conector, retirando ela pra cá. Tem um parafuso por baixo, tá removido. Vamos estar retirando essa moldura. Removemos essa moldura, né? Beleza. Logo em seguida, vamos estar removendo este parafuso, mais este parafuso, este, mais este. Removidos os 4 parafusos, solta a carenagem preta e remove aí a multimídia, beleza, rapaziada? Olha aí pra vocês verem. Obrigado por acompanhar até o final do vídeo aí. Tamo junto.